A cada 23 anos, por 23 dias, ele se alimenta. E as coisas que ele deixa para trás, como as que deixou em Porro County naquela noite, 23 anos depois. com um verdadeiro pesadelo sobre quatro rodas, é nada menos que o horror por si só. Nossa! Vai chamar o sargento! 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 Nós abrimos o caminhão. Nossa. Meu Deus, é um abatedouro sobre rodas. Um rádio de polícia está espionando a gente. O que quer que isso seja? Olha isso tudo. Eu nem quero saber do que é feito. Onde está aquele maldito guincho? Já está vindo. O legista ainda está na prisão. Quer que eu chame? Aquilo ali é pra serrar. Eu não quero saber o quê. Leva essa porcaria direto pro depósito! Ah, meu Deus. Eu não acredito. Pelo amor de Deus, onde é que você estava? Quantos você perdeu essa noite? Recomponha-se agora e responda pra mim. Três agentes e um presidiário na cadeia. E um menino. Aquele que foi levado por ele. Se chama Jerry. O nome dele é Derrick Jenner. A irmã dele está acabada. Está lá dentro esperando a família. Estão vindo de Stillwater. Onde ele foi visto pela última vez? Não toquem nisso. Fiquem pra trás. Me mostra.
Nós usamos tudo o que tínhamos, Danny. Todo o poder de fogo e força que esse prédio oferecia. E ele fez essa confusão e saiu voando exatamente com o que queria. Xerife, não é pra gente seguir o caminhão? O guincho acabou de levar ele embora. Ah, não, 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 não! O Race estava lá. Não estão respondendo a nenhum chamado. Pra onde levaram? Pro depósito, é claro! Pelo amor de Deus! Não dava pra deixar lá! Você viu o que ele faz? Temos que colocar uma armada em volta dele. Resolve isso agora! Todo mundo! Todo mundo! Entrem no carro! Corram! Rápido! Espere um pouco aí, Danny. Você tem que me contar como sabe de tudo isso. Porque o que aconteceu aqui já aconteceu antes. Acha que essa coisa botou fogo na igreja porque queria assar o marshmallow? Era pra destruir informação! Pra se livrar do que ele não quer que a gente fique sabendo. E aquele caminhão contém todas as provas possíveis. E é por isso que devemos destruir ele no depósito. Eles não vão nem chegar até o depósito. Batendo em você. Parece um réu o motor. Um modelo antigo da Chevrolet. Com cabine sobre o motor. Eu chuto de 1940. O paralama deve ser customizado. Só não sei pra que um caminhão desse precisa de um paralama. Você sabe o que tinha lá dentro? Essa é só uma das perguntas. Escutem com atenção agora mesmo. Eu estou enviando equipes até vocês agora. Código 3, entenderam? Código 3! Pode repetir, sargento. Fala pro motorista pisar fundo e dirigir muito pra acompanhar. O que foi isso? O que aconteceu? Deus do céu! Mas o que é isso? O medo tem um cheiro, e eu já vi essa coisa farejando. Como se percebesse o medo, só de sentir o cheiro. Comando, aqui é a Lang. Estou com um veículo. Respondam, por favor. É assim que ele escolhe quais partes nossas ele vai comer. Capitão, tá na escuta? E ele come. Aqui é a Dana. Temos uma situação com o veículo do depósito. Para se reconstruir. Você ouviu isso? Ele está voltando. O que foi isso?
Ele nunca caça no mesmo lugar por mais de um dia. Ele já terminou com Porro County. Só o que podemos fazer agora é ir para o norte e seguir os pássaros. Não é muita coisa, mas é só o que nós sabemos. Corvos e gralhas viajam junto com ele. Davis, eu olhei bem nos olhos daquele monstro há 23 anos. Eu conheço ele. E ele me conhece. Por que você faz isso? Machuca demais. Ver você assim... Mãe, me escuta. Tá bom? O tempo acabou. Ele tá voltando, igual eu falei. Por quê? Pare de perguntar, isso não importa. Você... Me conta por que ele está voltando aqui. Partes suas deixadas pra trás. Que contém segredos dele. É isso que está enterrado aqui. Um pedaço dele? Não há mais tempo. Ele está voltando e você não pode ficar aqui. Como você sabe que ele está voltando? Eu faço parte dele agora. Quantas vezes vou repetir? Ele sabe o que está enterrado aqui e vai vir para pegar de volta. Matar você não foi suficiente. Por que não pegou isso 23 anos atrás? Ele ficou sem tempo. Sempre fica sem tempo. Não posso ficar repetindo. Se você não for embora para se salvar, faça isso pela Edson. A Edson? Você tem dinheiro, Kenny? Você está ouvindo o que está falando? Como nós podemos fazer isso? Para onde nós podemos ir? Simplesmente arrumar as malas e ir embora? Levar tudo? E deixar ela onde? Porque ele sabe que é ela, mãe. Eu sou parte dele e ele é de mim. Hoje, amanhã, mais cedo ou mais tarde, ele virá aqui e achará essa coisa enterrada bem aqui onde estou. E quando ele vier, vai matar qualquer um que estiver aqui. Vai, vai embora, mãe. Agora. Bom dia, bonitão. Ei, tá com fome?
Vem. Temos que falar com a vovó. Não quero ir sozinha. Vó? Você tá bem? Eu vou pra cidade de carro. Não temos feno. E quem vai pagar por ele? Eu achei que a gente ainda tivesse crédito no Hux. Ele ligou de novo. Nós devemos mais do que podemos pagar. O Carl disse mesmo... Para, ele... vó, não. Eri... Eu já falei pra você que eu não vou vender o Rocket, vó. Vender ele seria tipo dar o meu próprio filho. É o que uma boa mãe faria pra criança não passar fome. Eu quero que você fique fora por uns dias. Talvez lá na Gracie... Por quê? Você pode. Tem algum motivo para você não me querer aqui? Tem. Eu estou esperando visita. Você já tem a sua equipe? Homens experientes que conhecem essa coisa. A equipe é mais do que só a polícia. Uma equipe de lojistas, fazendeiros. Qualquer um que olhou essa coisa nos olhos, sobreviveu e quer fazer alguma coisa a respeito. Davis. Davis. Ei! Você é o melhor atirador de elite de Porro County e de toda a região. Está duvidando disso agora também? Quando apontei a minha arma para essa coisa... Eu não consegui puxar o maldito gatilho, porque não consegui acreditar no que estava vendo. Essa coisa muda todas as regras. E ir atrás dela me dá medo de verdade. Um homem valente ou tem medo. Ou ele é um grande mentiroso. Chefe? Michael. É do caminhão do seu pai? Uhum. É um canhão Vulcan antigo. Está preparado para atirar balas de 20 milímetros. 6 mil balas por minuto. Você já testou isso? Mikey. Essa coisa foi testada. Isso aqui cospe uma parede de fogo. Uma parede de fogo que nada nesse mundo ou de outro consegue atravessar. Isso sem se quebrar em 1 milhão de pedacinhos. Ela pode não voar, mas é a nossa máquina mortífera. Davis! Ele viu aquela coisa pousar e fazer um buraco no pai dele. Ele ficou lá e viu ela arrancar o coração do peito do pai e engolir diante dos olhos dele. O Miller tinha só 10 anos. Você não tá ficando louco, Davis. Você só se envolveu ontem.
quer adivinhar quanto sangue eu tenho nas minhas mãos? Você já viu essa coisa? Então também tem sangue nas mãos. E não importa o que você faça, ele vai ficar aí. Quer você desista agora? Ou não? Reunião na estação 1. Ao norte! Meadows. Perry! Posso pegar um feno emprestado? Claro, estranha. Nossos cavalos estão lá em Bollander. Você não foi com o Rocket para ganhar uns troféus? Não tenho dinheiro nem para gasolina para ir. Qual o problema? Sua avó? É, ela estava lá no morro hoje de novo. Gritando com o vento, chamando Kenny. Ele não morreu uns 20 anos atrás? Mãe! Você viu que entrou um coelho na armadilha? Ela tá aí pra isso. Ele tá sofrendo e você vai deixar ele lá? Mãe! Mãe, ele prendeu um coelho na armadilha. Oi, Eri. Há quanto tempo que eu não te vejo? Ela disse que eles estão comendo o jardim. Mas eu não falei pra você prendê-los. Também não disse que não. Me conta, como está sua avó? Ele não liga pro jardim. Ele prende porque ele gosta de matar eles. Ele é doente. Quem mais gosta de prender e matar pra se divertir, hein? Psicopatas, talvez. Ele é muito burro pra saber que é um... Chega! Ai. Podem parar. Você cuida disso antes de ir. O que significa? Solta ele. Ele não tá machucado. Não deixa ele aí. É cruel, filho. Para! É só um coelho, mãe. Eles têm um mini cérebro. É 10 vezes maior que o seu. Solta você, então. Espero que ele te morda. É um animal selvagem, idiota. Mate ou seja morto. Solta esse coelho e para de caçá-los, tá bom? Vocês são um bando de mulherzinhas. Kirk. Volta aqui. Conta pra elas da lei do mais forte, tá bom, Eri? Kirk, sai do carro e solta ele. Kirk! O que tem no celeiro? Seu pai levou tudo. Tudo bem. Tava indo no Hux mesmo. Ah, é mesmo? É, e cala a boca. O Buddy Hux tá muito afim da Eri, mãe. Mas nenhum dos dois tem coragem de fazer nada com isso. Você não quer vir junto comigo no Hux? E ficar de vela? Gosta dele ou não? Ele tem um bumbum bonito. E é daí que o amor nasce. Idiota. Que droga é essa? Será que alguém abandonou isso aqui? Eu abandonaria. O que será que tem dentro? Ferrugem e esterco. O que mais você acha? Não acredito. Não pode ser. Não pode ser o quê? Dá uma olhada nessa placa. Batendo em você?
comendo você. E sem chance, cara. É, sem chance. Essa história é mentira. Não, não. Eu ouvi falar que aconteceu de verdade. É, eu também. Pessoas reais desapareceram. Faz 20 anos. 23? E é só uma lenda. Mas que lenda? Do cara que dirigia por aí, comia gente. Num caminhão velho desse, com essa mesma placa. O Jeepers Creepers. Que foi? Não era essa música que ele cantava? Olha, é feita à mão. Pelo menos um idiota por Halloween faz uma placa que nem essa aí. Você acha que acabou de parar? As marcas parecem frescas. Será que pode ter alguém aí dentro? Cara, tá quente. Claro que tá quente, seu idiota. Ficou aqui embaixo do sol. Quem será que deixou isso aqui? Quem não deixaria? Oi! Não dá pra ver nada. E se a gente vazar antes que eles voltem? Tem alguém aí dentro? Ei, tem alguém aí? Você tem algum problema, cara? O que foi? Tava só batendo. Não faça isso, idiota. O que é isso aqui na frente? O quê? Aqui, onde eu tô mijando. É um paralamas. Colocavam na frente dos trens antigamente. Quem colocaria isso num caminhão? Ele é feito de tantas partes diferentes. Parece um caminhão do Frankenstein. Cara, eu acho que deveríamos vazar daqui. Espera. Vamos quebrar a janela? É claro que a gente vai. Temos que destruir o caminhão do Frankenstein, né? Eu quero para-brisas. Toma essa, sua lata velha estúpida! Vocês viram isso? Ele tentou me matar, arrancar minha orelha. Talvez ele tente matar os caras burros. Que droga é essa? Não pode ser de verdade. As moscas são reais. O cheiro também. Que cheiro! Ah! Puxi Filho, alimentação e suprimentos. Oi. Você vai lá torcer pra gente? Vai, Weedon Valley. Né? Enfim, 10 baias de alfafa? Uhum. Beleza. Veio sem sua avó hoje? Tudo bem com ela? Você não tá na lista de carregamento.
Quero falar com meu pai. O que é que eu fale? Ela está na minha lista de carregamento. Você sabe por que ela mora com a avó, né? A Erison não se dava bem com o padrasto. Então, em vez de terminar com ele, a mãe dela a expulsou pra cá pra morar com a avó louca. Não é culpa minha, cara. Olha só pra ela. O coração sabe o que quer, não é? É. E o meu quer que você cale a sua boca. Então... Vou até a Cardens ver se temos crédito lá. Espera um minuto. O que foi agora? Pro Bernard. Carrega tudo e leva lá agora. Ele tá esperando. O que tá fazendo? Ela ama aquele cavalo mais que tudo nesse mundo. E ele não tem nada pra comer agora. Por que tão falidas? Acha que vamos receber o dinheiro que devem? Elas nem recebem mais assistência do governo. E como você sabe disso? O Biggs do Correio me contou. O que você acha? Fala de uma vez, pai. Você pode mais. É o que eu quero dizer. Eu peguei feno pra você! Dá a volta agora! Vamos dar comida pro seu cavalo! Então qual é o problema? Achei que seu cavalo tava com fome! Batendo em você. A gente tem que pedir ajuda, cara! Tira! Atira! O que quer que a gente faça? Você é grande o bastante pra poder puxar. Você quer que eu puxe? Liga pra alguém, sei lá! Não tem sinal aqui, caramba! Então não fala mais de telefone, tá legal? Cara, olha pra mim! Faz alguma coisa! Tipo o quê? Que droga quer que a gente faça? Quer que a gente puxe? Beleza, levanta ele! Vai! Ai, caramba! Beleza, no três, você tá pronto? Segura ele firme, galera! No três eu vou puxar com tudo, vocês estão prontos? Um... Dois... Ai, droga! Socorro! Socorro! Red! Que droga é essa? Socorro! Red! Ai, caramba! Socorro! Red! Socorro! Socorro! Red! Socorro! Socorro! Não! Não! Red! Red! Ai, caramba! Socorro! Socorro! Droga! Não! Red! Socorro! Cara... Não me deixa aqui. Eu vou deixar, eu não sei o que fazer com isso. E se a gente cortar o cabo? Com o quê? Tenta o celular de novo! Ai, meu Deus do céu. Anda logo! Ah!
Então esse é o famoso Rocket? Ele é lindo. Ele entende o que eu tô falando, né? Tudinho o que você diz. Ah, é? Se for assim, você acha que a Erison poderia se interessar por um cara como eu? Na cidade, eu e minha mãe tínhamos um gato. Eri. Eu gostava dele. Ele sujava o sapato do namorado dela. Sempre que podia. E o que aconteceu com o namorado? Ela casou com ele. E se livraram do gato. Olha, eu não sou muito bom nisso. E quando eu fico nervoso, começo a falar sem parar. Aquela é a sua avó? Obrigada pelo feno, mas por favor, vá embora. Tudo bem. Você não quer vir, né? Tenho que levar essas coisas lá pro Bernard. Você já foi lá? É muito bonito. É, quer dizer, só se você quiser. Eu adoraria. Beleza. O que está fazendo? Eu preciso saber o que mãe, você mãe, o que está fazendo? E por que ele te matou por isso? Não, você não quer. Não vai querer ver o que isso vai te vai! Mostrar. Vai embora. Vai! Vai, Galen, atende. Tenho muitas equipes indo para a estação 1. O que é isso? Um santo?
Você reforçou essa coisa? A primeira vez que eu vi a Galen foi... há 23 anos. Na pior noite da vida dela. O filho dela, o Kenny, e a namorada dele, Darla Cleway, desapareceram a caminho da formatura. Só acharam uma picape destruída e nenhum corpo. Quando a Galen finalmente aceitou o que tinha acontecido com o Kenny, ela perguntou se podia se juntar à equipe. Esse foi o começo para mim. Assim como ontem, foi o começo para você. Ele parece Wildfire. É um cavalo de 200 mil dólares. É, e parece o Nightmare com ela. Por que estão soltos? Eu não sei. Cadê todo mundo? Fala pro xerife vir pra cá rápido e trazer tudo o que ele tiver. Vai embora daqui. E fica de olho no céu. Anda logo. Tranca a porta. O que está acontecendo? Eu não sei. Tem gente embaixo daquele caminhão. Fecha a janela agora. O que está acontecendo? Ah.
fazer barulho. Quem tá com você? A Harrison Brandon. O que tá acontecendo? Tem armas no celeiro. Armas? Pra que armas? Você acha que consegue pegar? Eu mesmo iria, mas tem essa minha perna e essa maldita bengala. E esses caras embaixo do caminhão? Eles não vão se mexer. Acham que conhecem essa coisa. Sabem o nome dela. Senhor Bernardi, do que você está se escondendo? Eu não sei. Eu vi, mas ainda não sei. Uma coisa desceu aqui e pegou o Pablo. Como assim desceu? Assustou tanto os cavalos que eles pularam as duas cercas. Ele tentou descer e pegar o Mateu. O que fez isso? Mas o Mateu resistiu. Do que nós estamos falando? Ele largou em algum lugar. Não. Anda, vai! Vai! Galen! Galen Brandon! Oi, Galen! Senhora Brandon? Galen! Te liguei várias vezes. Qual o problema com ela? Ele está aqui. É isso que você veio falar? Sim.
Se ainda não está, ele logo virá. O que houve? Só me diga uma coisa. Você trouxe alguma coisa para matar ele? O Kenny achou isso há 23 anos. Kenny. Na noite antes dele morrer. Ela caiu do céu. Ele não me contou que levou para casa e escondeu ela no estábulo. Os cavalos não ficavam no celeiro com ela lá. Mãe, pega os cavalos. Ele não contou o que estava acontecendo. Mãe, pega os cavalos. Ele deve ter tocado naquela coisa. E por isso ficou tão irritado e assustado. Ele queria matar o que quer que fosse aquilo. Talvez ele achou que tivesse... Eu a aprendi. Ela está ali embaixo. Cuidado! Se você tocar nela, colocar a mão nela, você verá. Você verá como foi que ele nasceu. E... o que ele é? Buddy. Bud? Atenção, todas as unidades pedindo reforços na área. Estamos na frequência 98.2. Precisamos de reforço. Recebemos um chamado da cidade vizinha alertando sobre ataques suspeitos. Atenção, precisamos de reforços. Todas as unidades disponíveis, encaminhem-se ao lugar. Fica abaixada.
Rápido. Dá pra ver alguma coisa? Tipo o quê? Tem facas e tal dos dois lados. Dá pra pegar uma e cortar sua corda? Eu tentei. Mas tá difícil me mexer. Você acha que o filho morto dela apareceu no morro hoje pra mandar ela embora? E se ela estiver certa? E se pudermos descobrir o segredo dessa coisa? Só por tocar um pedaço da sua própria carne? Você vai ficar de mão dada com ela, não vai? Igual ela fez! E você acha que isso não é uma guerra? Uma que nunca vai poder acabar até que essa maldita coisa não esteja mais aqui? Se essa coisa escapar de novo, ou eu vou estar morto, ou então muito velho da próxima. Mas e se o segredo da origem dessa coisa for o segredo de como matá-la? Rápido. Às vezes ele volta rápido. Geralmente com outro corpo e você não vai querer estar aqui pra isso. Kirk? Não acredito, Eri. Ah! Minha perna. Eu não consigo apoiar nela. Mas consigo dirigir. Me tira daqui. Chequei. Eles estão mortos. Ele acha que estou morto e provavelmente você também. E por que não estamos? Eu estava desmaiado quando ele me embrulhou e jogou aqui. Pelo visto, ele está com pressa demais para se importar se estamos ou não. Temos que sair daqui. Não! Só ele pode abrir. Se você tentar, vai te rasgar no meio. Esse caminhão maldito é uma máquina mortífera. Talvez pela frente. Eu não sei. Tenta a porta do motorista. O que você vê? Parece só uma maçaneta. Tem uma corrente. Será que eu tento isso? Tento o quê? Sei lá, talvez faça alguma coisa. Acho que é a buzina. Tenta a maçaneta. Vamos torcer para uma dessas portas abrir. Fiquem atrás dele.
Fiquem atrás dele. Coloquem as mãos nele. Danny. Eu sei onde você está indo. E você vai voltar. Danny! Não! Danny! Olha pra mim, chefe! Xerife! Chefe! Danny! Danny? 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 Olhe pra mim. Eu sou o próximo. Chefe? Tá ficando louco, garoto! Com todo respeito, sargento. Tira as mãos de mim! Você não vai me dar ordens! Você não entende! Não como a gente! Você não ganha nada com isso. Tudo bem. Tudo bem. Não! Não, não, para! Segura ele! Não! Não! Algum membro da equipe disponível? Solta! Câmbio! Aqui é o subdelegado Mark McGrail. Algum membro da equipe? Responda! Não! Tem um veículo capotado na Gurney Road. Está de cabeça para baixo e soltando fumaça. Ele está indo para a nona. Quem está falando? É o xerife? Aqui é o Miller. Entendido. Estamos carregando os carros. Talvez demore 15 minutos. Nada de luzes ou sirenes. Quando essa coisa chegar na nona, pegaremos ela de surpresa. Você e Brady vão entrar pelo leste. Miller,
Você e o Jenkins, procurem uma estrada que leve vocês para frente dela. O objetivo é se manter vivo. É o que seu pai iria querer. Você encontra a Eri e as duas deem o fora daqui. Não voltem até eu mandar. Então agora você ficou bem. Acabei de te ver rolando na grama como se estivesse tendo um derrame. Eu dirijo, Danny. Danny! Pelo amor de Deus, Danny! Sai daí, me deixa entrar! Eu não faço ideia. O xerife tá em Kissel e disseram que não consegue mandar ninguém aqui. O Buddy tá me assustando muito. Ele está em choque ou algo assim e não está passando. Eu tô levando ele para a cidade. Eu soltei ela. Eu soltei ela, não consegui segurar, pai. Eu soltei ela e agora ela está em um lugar com aquela coisa. Tudo bem, senta. Eu deixei ela sozinha. Senta agora. Eu abandonei ela, pai. Senta e para. Pare de falar. Só sei que o caminhão parece que capotou. Tá faltando uma... Ai, meu Deus. Bud! Não se trata do que eu vi. Se é que eu sei o que foi aquilo. Mas é que é muito maior que isso. É muito mais velho. É da antiguidade. Fala comigo, Jenkins, por favor! Nada! Droga nenhuma! Matando você. Santa Maria, Mãe de Deus! Filho da Mãe... Seja honesto comigo. Dá pra matar essa coisa? Você ainda é tirador de elite? Pode apostar que eu ainda sou. Danny! Me deixa pertinho desse filho da mãe! Atira no pneu. Tira outra vez! Ele é feito de quê, caramba? Outra vez! Filho da mãe! Segura! Mikey. Vem pra cima, seu maldito filho da mãe! Meu Deus do céu! Caramba! Tudo ricocheteia nesse caminhão! Mike, câmbio! Mike, me responde! Não atira nesse caminhão! Vem de frente com ele, Jake! Vai!
Mike, responde! Michael, não atira no maldito caminhão! Mike! Tá me ouvindo? Mike, responde! Michael, atende! Mike, tá me ouvindo? Não atira nesse maldito caminhão! Isso é pelo meu pai e por todos os outros, seu maldito filho da mãe! Danny? Danny! Pega isso. Filho da mãe! Me dá a cobertura. Davis! Abaixa! Não dá pra ele o que ele quer. Engole seu medo. Não dá isso pra ele. Me dá cobertura como puder. Aí você sai daqui. Ele não pode pegar nós dois. Vamos nos separar. Separar? Temos que pegar eles juntos, Danny. Precisamos de poder de fogo. Davis! Não fora daqui! Vai! Ah!
Não importa o que acha que pode fazer. Não pode. Você não vai me impedir. Então vá embora. Ele a pegou, mãe. Está com a Erison agora. O quê? O quê?
Você ligou para o Departamento de Polícia de Tree County, que atende a região de Bannon, Tercolor e Porro. Esta linha é somente para emergências. Por favor, aguarde. Sabemos o que você é. Harry? Na 23ª primavera, por 23 dias, ele se alimenta. É isso que sabemos. E as coisas terríveis que ele deixa para trás. Os pais e mães desaparecidos. Irmãos, irmãs, filhas e filhos. Disso também sabemos. A criatura mexe com nossas mentes e muda o curso de nossas vidas. O que tá fazendo aqui? Eles vêm me buscar aqui. Não perdi a carona, né? Vão te buscar aqui? Pra eu poder me despedir. Eles não ligam, é caminho. Sério, você tá bem mesmo? Tô fora de casa. Tomando um pouco de sal. Voltou com o ex-namorado, né? Dizem que ele foi embora, sabia? Você acredita mesmo? Foi embora por 23 anos?
Você acha que ainda estaremos aqui para descobrir? Vou ficar preocupada com você. Não acredito que te deixaram ir. Sabe quando foi a última vez que fomos para as estaduais? Nem o apocalipse vai nos impedir. Esse é seu pai falando? Tem uma família em Bolander. Uhum. Talvez eu fique mais um dia. Vou sentir saudade. Bom, eu aposto que vou sentir mais. Fique de olho no meu carro para mim. No fim desses 23 dias, em um campo aberto, perto de um ônibus escolar quebrado, ele mais uma vez ficou sem tempo, na ponta enferrujada de um arpão feito à mão. Mas a maioria de vocês já sabe disso. Escreva essas palavras como testemunho. Essa 23ª primavera é um chamado de união. Nós não iremos falhar, nem vamos temer. Meu nome é Trisha Jenner. E dessa vez, quando ele vier, eu vou destruir essa coisa que matou meu irmão. Então, vem me pegar, seu filho da mãe. Thank you.
Thank you.